Olá, seja muito bem-vindo e não deixe de assinar o canal. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração.
Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. O pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração. Batatinha quando nasce espalha a rama pelo chão. Pássaro quando dorme põe a mão no coração.
Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. O pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. O pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. O pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. O pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. O pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. O pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. O
pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração. Batatinha, quando nasce, espalha a rama pelo chão. Pássaro, quando dorme, põe a mão no coração.